Você tem medo de dirigir? Hã? Tem medo? Está sendo realizada neste momento, no Espaço Cultural da URCA, uma palestra com o tema Assuma a Direção. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível que será revertido para a DFIP. A nossa equipe esteve lá e conta tudo aqui no plantão. Pois é, Paulo Marcelo, Assuma a Direção. É o nome dessa iniciativa aqui em Poços de Caldas para as pessoas que têm algum medo de dirigir, ansiedade ou algum receio. E juntamente com a parte psicológica, isso será trabalhado nessa iniciativa aqui em Poços de Caldas. Aqui ao meu lado a Adélia. Adélia, conta para nós primeiramente como que surge essa ideia, né, para a gente trabalhar um fator psicológico no trânsito e que é muito importante, né, conseguir quebrar algumas barreiras para certas pessoas. É isso mesmo. A atividade de dirigir é algo muito complexo, né, porque envolve questões psicológicas e práticas. E para a maioria das pessoas, dirigir é algo automático, mas para algumas é algo que gera muita frustração, ansiedade, medo. Então, esse encontro é justamente para falar com aquelas pessoas que possuem carteira de motorista, mas por algum motivo ainda não estão dirigindo, e também para aquelas que estão no processo, ou seja, estão aprendendo a dirigir. Certo, para a gente falar um pouquinho, quem quiser participar é nessa segunda-feira à noite, né? Inclusive entrada franca, né? Vai ter até uma parceria com a DFIP também. É isso mesmo, entrada franca, quem quiser participar, a sugestão é que troque o convite por copos descartáveis que serão entregues à DFIP. Dirigir é uma ponte para outras conquistas, porque eu atendo muitas pessoas que não conseguem, por exemplo, fazer um curso, levar os filhos à escola ou um tratamento médico. Então, dirigir é uma ponte para outras conquistas. Por isso que se torna muito importante para algumas pessoas. Tá certo, muito obrigado, viu, Adélia, pelas informações. Então, pessoal, tá todo mundo convidado para essa iniciativa muito importante. Se você tem algum medo, algum receio, alguma dúvida, você pode acompanhar nessa segunda-feira. As imagens são de Márcio Pinto, Luiz Felipe Galo, para o Plantão 47. E sempre tem aquela pessoa com trauma, né? E a Adélia é uma especialista em trânsito. Um abraço ao Vado, também ao marido dela. São grandes amigos, diga-se de passagem.